Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, pra trazer mais um vídeo de Free Fire. E vocês estão sabendo, né, mano? Eu errei no vídeo de ontem, tá? Então por isso que eu tô falando aqui que eu errei, tá? Eu falei que achava que não viria aquele evento da barba aqui para o Brasil, né? Mas veio, cara. Chegou hoje cedo, por volta de 7 horas, 8 horas mais ou menos da manhã. O Free Fire atualizou e veio o evento triplo alguma coisa. Vamos entrar aqui pra gente ver. Eu tô na conta do meu filho que eu vou fazer aqui o. Como vocês viram aí no título, né, mano? Será que. Uma pequena recarga de diamante dá para pegar aquela barbinha? Porque tem muita gente dizendo que a barbinha tá muito fácil de pegar e tal. É esse evento aqui, ó, o combo triplo, tá? Vocês estão vendo aí, ó, o combo triplo. Ele vai de hoje até o dia 11, então você tem aí 6 dias praticamente para você estar tá tentando pegar a barbinha e também a MP40 Engenharia, tá? Além das skins, né? A skin Princesa do Mato e outras skins. Como que funciona esse evento, cara? É muito simples, você já deve ter visto, tô gravando esse vídeo à tarde, hoje dia 5 de junho. Então, pela parte da manhã, muita gente já acessou, já viu. Mas se você mesmo assim ainda tá curioso pra assistir aqui, já deixa um like aí, mano. Deixa um like aí pra fortalecer, beleza? Vamos aqui então, ó. É simples, mano. Você vai escolher um desses itens aqui. Você pode gastar 9,99, 599 e 699 diamantes pra você tá pegando, tá? Começa com 9, que é essa aqui, a primeira caixinha. A caixa da bandeira, né? O 9. Além também tem aqui o elfo, né? O gnomo raivoso, que antes era elfo, mas eles atualizaram, fizeram umas mudançazinhas e virou o gnomo. E também tem um emote aqui, ó. Um emote no ritmo. E também a skin principal, que é o pacote da Princesa do Mar. Você pode escolher um desses itens, comprar ele e você vai girar aqui e vai cair em um desse prêmio. Eu não sei o que que acontece se você comprar tudo aqui, mano. Mas eu também não vou comprar porque eu também não tenho diamante pra fazer isso. E aqui tá a tão sonhada barbinha, né? A máscara antiga, que eles colocaram aqui o nome. Eu acreditava que esse evento que trouxesse a barbinha viria no final do ano, até porque tá vindo muita coisa bacana aí, então acho que não teria necessidade dela voltar agora, né? E sim a calça angelical. Outra coisa que aconteceu neste evento aqui, galera, que muita gente comentou no vídeo passado, muita gente não, duas pessoas comentaram, foi que nesse evento tava aparecendo aqui o passe de elite, mano, bem baratinho, tá? E eles tiraram, eles atualizaram, saiu fora do ar aí por mais ou menos uma meia hora, uma hora, e depois voltou. O evento combo triplo já sem o passe de elite. Se você conseguiu ver esse evento com passe de elite, comenta aqui embaixo pra galera saber que eu não tô saber que a gente não tá mentindo e que realmente aconteceu isso, beleza? Vamos ver o que, que tem mais aqui. A caixa da bandeira, que é aquela caixinha que tá lá, vai até o dia 30, 30 diamantes. Três da vez, que é essa nova máscara. No evento da Indonésia veio um evento, um Sorte Royale, com três máscaras. Pra gente só veio uma, então provavelmente vai vir a outra depois. E é a forma que a Garena, bicho. Brasil, mano, Brasil, o mal do Brasil é o brasileiro, velho. Só pode. Porque, cara, por que que eles não fizeram esse evento três da vez com as três máscaras? Não, eles colocaram só uma, pra depois trazer mais outro evento, com a segunda. E a terceira, que é aquela do sorriso, ele provavelmente eu vou trazer depois, já muito mais caro pra gente gastar mais diamante, né? É o Brasil, mano. Vamos lá. As rotações de modos, né? Eu fiz um vídeo falando sobre essas rotações de modos, que de hoje abriu, né? Abriu o mata-mata em equipe e o faca voadora, sendo que o faca voadora só vai até o dia 7, ou seja, só até domingo para você jogar a faca voadora. Depois disso vai permanecer só o mata-mata em equipe. No próximo fim de semana vem o modo redenção. E depois do modo redenção, no outro final de semana, já no último final de semana do mês de junho, vai vir o salto explosivo, beleza? Vamos ver aqui, ó. Isso aqui eu já falei da buia que, meu Deus do céu, mas tá, vamos passar pra frente. Eu vou estar comprando esse airdrop especial pro Cauã. Ele é R$ 4,09, tá? Tá com 93% de desconto, ó. Veio um monte de caixa, por isso que eu vou comprar, porque eu não gosto de gastar dinheiro assim com muita besteira, né? Assim, esse aqui tá compensando, porque R$ 4, mano, não paga nem esses diamantes. R$ 4, R$ 4,49 são 100 diamantes aqui no Free Fire. Então, por R$ 4, 299 diamantes, mano, tá bom demais, não tá não? Comenta aí, tá assim, velho, tá xuxa, tá top, tá show. Vamos comprar ele aqui. E vamos gastar desses 299, eu não sei se ele vai querer alguma coisa. Calma, chega aqui. Você vai querer alguma coisa? Posso gastar lá? Não, pode. Tá, então o que que eu vou fazer? Eu vou entrar nesse daqui. Deixa eu pôr aqui meu Mercado Pago aqui. Ixi, aqui Mercado Pago. Pronto. Eu vou comprar aqui esse aqui. E depois, cara, eu vou gastar 100 diamantes. Será que com 100 diamantes dá de pegar a barbinha do Noel, velho? Aquela barbinha antiga? Bem, vou fazer o teste aqui. Eu comprado com sucesso. Já vou abrir aqui para poder pegar aqui os Dimas. Beleza, ele tá com 300 diamantes. Eu vou gastar só 100. Não vou gastar mais do que 100. Vamos lá, vamos no evento aqui. Cadê o evento? Cadê o evento? Três da vez. Combo triplo. Pronto, vamos acessar aqui ele. E vamos ver se a gente consegue pegar com 100 diamantes. Vamos lá.
Vou pegar aqui, comprar a caixa de 9. Beleza, caixa da bandeira, comprar. Ele vai comprar, comprou e ganhei agora dois itens de graça, tá? Eu compro um e ganho dois, por isso que é três, compro o triplo. Olha lá, pegou ali, pegou a caixa de carro, não deu certo, hein? Beleza. Agora só tem um detalhe, cara. Quando você compra de 9, você não tem mais o que comprar, você é obrigado a comprar de 99. Então eu vou gastar mais de 100 diamantes, vai ser 108 diamantes que eu vou gastar. Vou comprar esse aqui de novo. Pronto, só essa aqui agora. Aí depois eu vou deixar o resto para ele fazer o que ele quiser lá. Vamos ver. Mais dois brindes, sendo que aqui atrás não repetiu, né? Deu o quê? Que deu aquilo ali? Projeto e a mochila, mano. Então, olha só, já foram, tinha 300, gastei 204 diamantes. 204? Não, 104, né? Isso, gastei 104 diamantes. Peguei um projeto, peguei uma caixa de carros aqui, ó. Peguei uma caixa de camisa. A mochila e ainda tá faltando esses mais dois aqui, tá? Só que agora, velho, agora já foi para 599. Então, com 200 que eu gastei praticamente, com 104 que eu gastei, 100 diamantes. Aqui seria 700, né? Porque aqui é 600. Com mais 600, mano, daria 1.400 diamantes para zerar tudo aqui. Então, por 1.400 diamantes, você pegaria essas caixas, o emote, essa skin, essa outra skin, a barba do Noel. Mano, compensa. Se você tiver 1.400 diamantes, aí, no caso, R$ 50, né? Que é 1.200 e pouco, mais o que você ganha lá de bônus. Compensa você fazer esse evento aqui, velho. Na real, compensa. Entendeu? Porque você vai ganhar muita coisa por R$ 50. Então, se você tem aí esses 1.300, 1.400 diamantes, se você for lá na loja comprar, você vai comprar só dois itens, três itens no máximo na loja, né? E se você for no Royale, você corre o risco de pegar cartão de chamar airdrop, cartão de scanner. E aqui não, mano. Aqui você tá pegando aí, ó. Os tens já é certeza que você vai pegar, entendeu? Então eu vejo muito disso. Muita gente fala assim, ah, sua conta é muito gemada, mano. Mas é por isso, é porque eu analiso bem onde eu posso gastar e ter a certeza que eu vou ganhar algo, entendeu? Para o dinheiro não ficar perdido em cartão de chamar airdrop e ticket. E comida de pet, né? Que dá muito também. Então é isso, galera. Vocês viram aí. Quase que a gente conseguiu. Deixa eu só verificar aqui uma coisa aqui no Royale dele. Que ele ganhou um cartão. Um negócio aqui da incubadora. Será que ele vai pegar de alguma incubadora com o que ele ganhou? Ele tá com uma pedra e um projeto. Acho que tem que ir lá no cofre pra ver se tá lá, né, velho? Eu acho que as coisas que ganha ali vem pro cofre, ó. Então o que que ele ganhou? Ele ganhou essas caixas aqui da recarga, né? Ganhou esse aqui. Que é do carros, ó. Que tem várias skins de carro. Mas é como eu falei, ó. Às vezes você gasta comprando isso aqui. E olha o que que tem aqui dentro, mano. Tem esses pontos, cartão de experiência, cartão de ouro. Tem mapa do tesouro, chamar airdrop, fogueira, velho. Fogueira é o que mais cai. É, token de recompensa. Isso aqui, mano. Isso aqui caga com trem. Se eu for abrir aqui, provavelmente, mano, vai vir um desses trem aqui de baixo. Muito raramente viria um daqui de cima, né? Mas vou deixar pra ele abrir isso aí, quem sabe ele grava um videozinho lá pro canal dele. O canal dele na descrição, passa lá e vê ele abrindo essas caixas aqui, ó. Aqui nessa caixa, mano, eu tô na luta pra ver se eu consigo pegar esse sapato do Jazz. Mas assim como no caso dele, eu também vou esperar um airdrop especial. Não vou recarregar, porque eu não sou doido de ficar gastando dinheiro à toa aqui, né, velho? Então é isso, galera. Não deu. Com 100 diamantes, então a gente não conseguiu pegar. Comenta aí se você já conseguiu pegar a barbinha do Noel, quanto que você gastou, beleza? Eu vou ficando por aqui. Eu sou Marcelo Aponte, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus e eu, ó. Fui!